chegando no Barra Shopping. Não sei pra que isso tudo. Calma, Pituca. Parece que vai devorar o planeta. Judite, tranquilona na bolsa. Calma, minha filha. Calma, sai patinando. Tem que pegar ela no colo, porque ela tá tão nervosa que ela não consegue nem ficar em pé no shopping. Judite, tranquilona. Diferença. Peixinho. É peixinho. Judite, vai rapidinho. Peixinho. Judite, peixinho, Judite. Oh. Agora é a mamãe, agora é a mãe da mamãe. Mãe da mamãe. Depois dá um bolso. Uma passadinha na Americana. Ai, fumar. Hot stop na McDonald's pra comer uma casquinha. Judite na bolsa direitinho. Ela tá olhando debaixo da mesa. Sapeca, você é sapeca. Gente, estamos indo embora e o pique aqui, ó, não acaba nunca. Continua no 220. Não sei pra onde a Pituca vai com essa pressa toda. Ih, a Judite adora fazer xixi naquela grama. É um pitbull.